Vamos falar de bruxismo e alguns mitos que rodeiam esse assunto? Não. O bruxismo é um comportamento. A placa, ela tem um papel fundamental de proteção dentária, de levantar um pouco a oclusão para descomprimir a articulação e impedir que os músculos da mastigação se contraiam por completo, gerando dores musculares. Não pode. A mordida desalinhada ou alguma descompensação oclusal pode causar sobrecarga na articulação e nos músculos, mas é um contexto, não é isolado. Então, corrigir essa dentição desalinhada com aparelhos ortodônticos não vai reduzir dores articulares pré-existentes, nem dores musculares que vêm de outros processos. Isso não significa que não tem que cuidar do alinhamento dentário. Isso vai facilitar com certeza que a sua articulação e a sua musculatura trabalhem em equilíbrio. Não. Pode até acontecer uma coincidência de após um tratamento ortodôntico a pessoa deixar de perceber os estalos. Porém, o estalo ele é por conta de uma estrutura que desloca do sítio enquanto abrimos e fechamos a boca. Isso não tem relação direta com a dentição. Quando usamos um dispositivo que ligeiramente desoclui os dentes, pode acontecer um rearranjo articular e por esse motivo muitas vezes pode deixar de existir, mas não é uma garantia e não tem uma relação direta. Nunca! Porque a placa mole, como ela vai funcionar? Ela vai estimular ainda mais a contração muscular. Eu brinco que é como se fosse uma grande pastilha elástica que a pessoa está a mastigar o tempo todo, ou seja, piora as dores musculares e piora o padrão desse bruxismo. O bruxismo é um comportamento, infelizmente, muito comum, onde saber por que ele acontece, o que piora, é fundamental. Se ficou alguma dúvida em relação a bruxismo, deixe aqui nos comentários.